is getting heavy. I can feel the weight, the pressure of success is like 100 million pounds of Peguei esse safado. Tá aí, se você gostou, dá um like, inscreva no canal. Um abraço aí, seu amigo Bombeiro Game. Tchau, tchau. Em cima. Deitou? Boa. Deitei ela! Aqui é o Bombeiro Game, galerinha! Dá um like aí, inscreva no canal! Tchau, tchau! Matei três, velho. Nossa, três. Não tem ninguém ainda. É o Bombeiro Game, galerinha.